E aí, pessoal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Meu nome é Rafael Amaral, para quem não me conhece, nós somos a MA Motos, a sua loja online, tá? Quem não conhece esse símbolozinho aí, já registra na sua cabeça esse símbolo, porque esse símbolo é o símbolo de peças da Shinerai, galera. Peças Shinerai, patinete elétrico, scooters elétricas e cinquentinhas, tá? E para quem não sabe, galera, a Crate tá chegando, a Crate 150. Quem não viu o vídeo da Crate, dá uma assistida no vídeo lá. É uma moto nova, lançamento, 150 cilindrada da Shinerai, tá? E o tema desse vídeo hoje, sem muitas delongas, galera, é o paralama dianteiro preto da Jet, tá bom? Então fica até o final desse vídeo, o vídeo é curtinho, é bem rápido, não vai nem demorar nem mais que 1 minuto, galera. Então, quem já curtiu esse canal aí, ó, já dá um joinha pra gente, ajuda a gente a crescer. Se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. E por favor, galera, compartilha aí na rede social de vocês, no Facebook, no WhatsApp, com a galera que tem Shinerai. Então, sem mais delongas, ó, a pecinha é essa daqui, ó. Então ela já vem no plástico bolha. Olha aqui a etiqueta da peça, galera. Então ela é o paralama dianteiro da Jet, tá? Então vem com essa etiqueta. Deixa eu abrir aqui rapidamente para vocês, não vai demorar muito. Deixa eu abrir aqui. Então vou tirar primeiro o plástico bolha. Tirei o plástico bolha, ele vem com esse papel aqui, ó, embrulhado. Então a embalagem é bem direitinha, né? Então deixa eu abrir, ó, aqui para vocês. Então, esse é o paralama dianteiro preto. Tá, o link de compra eu vou deixar no segundo link. Tá, o segundo link aqui é o link de compra dessa peça. Então, ó, paralama preto, tá? Olha o brilho do paralama, galera. Então, deixa eu fazer uma capa aqui, ó, mostrando o paralama para vocês. Deixa eu encontrar o ângulo perfeito. Então, essa é a capa aí ao vivo para vocês, galera. Quem estiver precisando de um paralama desse, tiver com ele quebrado, tiver com ele arranhado, tiver com ele destruído, fala com a MA Motos. Tem um WhatsApp aparecendo aqui na tela. Galera, você não precisa só entrar em contato comigo para comprar essa peça. A gente vende tudo de Shinerai. A gente vende tudo de Yuyang. Então, qualquer peça que você precisar de Shinerai e de Yuyang, fala com a gente. É peça de motor? Fala com a MA Motos, com o Rafael. É peças do chassi? Fala com o Rafael da MA Motos. É peça de freio? Fala com o Rafael da MA Motos. Galera, lembrando uma dica que eu dou para vocês, que você pode comprar esse paralama com a gente. Como você vai pagar o frete? Você pagando esse frete, a gente pode colocar até 30 quilos na mesma embalagem. Então, eu recomendo que você chame seu amigo para fazer uma compra com você, né? Revise tudo que você está precisando. Se você estiver precisando do paralama, por exemplo, e quer levar logo uma pastilha de freio que vai ter que trocar lá na frente, uma sapata de freio, já compra junto com o paralama, galera. O segundo link é o link de compra dessa peça, porque o primeiro é do curso de SolidWorks para quem quiser mudar de vida e ganhar a partir de R$ 3.000. Tá bom, galera? Então, sem mais delongas, o vídeo é isso. Paralama. Dê um joinha para quem gostou, se inscreve no canal, não esquece de se inscrever, ativa o sininho. E é isso aí. Meu nome é Rafael Amaral, sou engenheiro mecatrônico, somos sua loja online. Vem comprar peça com a gente.